Vai escrevendo nela, só hoje. Gravar de novo? Pode continuar. Não sei se vai pra onde. Vai pra cortar, hein? Corta, corta. Vamos falar aí, ó. O Ricardo hoje tá fazendo aí pra gente aí, ó. É algo que a gente sempre tem que estar lembrando, que é o quê? Quando a gente faz um cartaz, quanto maior o cartaz, maior o impacto dele. E a oferta tem que ser uma oferta por apenas um dia, né? Se ele colocar mais do que um dia aí, ele perde o impacto. Então você vai vender muito mais leite condensado moça se você colocar esse apelo aí de colocar o cartaz apenas um dia. E aí a gente tá também, mais uma vez, lembrando que quanto maior o cartaz, maior é o número de venda. Ou seja, ele vai ter um impacto muito maior. Dá para fazer um belo doce de leite, hein, cara? E com? Acabou? Acabou. Bom, deixa eu pegar eles aqui para vocês entenderem o tamanho desse treco aqui, ó. Dessa encrenca. Tá. Aí, ó, aqui, ó. Então, quanto maior o cartaz, maior o número de venda. Esse é o Ricardo, é o camarada que faz um cartaz bonito pra caramba.